você hoje. Tudo vermelhinho. E que vermelho. Eu também. Eu posso te ajudar? É, eu estou procurando. O que foi isso? Ah, elevador. Daqui a pouco volto ao normal. Oh. Ai! Desculpe. Que desastrado. Estou procurando a minha pasta. Cadê? A minha. Ah? Enquanto Didi esperava por mim em São Francisco, Charlotte esperava por mim em Los Angeles. Duas mulheres esperando por mim no meio da noite. Por mais louco que pareça, eu tinha muita aventura em minha vida. Eu jogando tudo fora por uma simples aventura. Mas o que aquela garota está fazendo? O que ela está fazendo? Tirando mais fotos? Não me dá uma folga, pelo amor de Deus. Mas, peraí, ela é uma gracinha, hein? Puxa, veja só que pernas, olha só. Vamos parar com ele. Para. Eu sou um homem de respeito, tenho mulher, tenho filhos. Será possível? Eu vou começar tudo de novo. Que rosto. Oh. Não. Chega, eu vou. Daqui pra frente sou um homem sério. Seríssimo.